Bem, amigos, novidade na estrada, sempre transmitindo de algum lugar, sempre trazendo uma novidade pra vocês. Aí, ó. Não sei nem que carro é esse aí, pessoal. Noir, Noir, o nome desse carro aí, ó. Noir. Vou tentar dar um zoom pra vocês aqui, ó. A placa é da Bolívia, pessoal. Olha aí, ó. Placa da Bolívia, Noir. É o que tem pra hoje aí, ó. O nome do carro é Noir. Não sei nem que fabricante é esse aí, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo botar do lado aqui. Já tá anoitecendo, as imagens estão escuras, não tem jeito. A gente pegou esse flagrante aqui no ar. E o nome do carro é Noir mesmo, olha aí. É isso aí, pessoal. Eu vou ver se eu pesquiso na internet aí, vou fazer uma fotinha aqui, fazer um picture in picture com uma foto desse carro aqui. Noir. É da Toyota esse carro, tá? Toyota Noir. É isso aí, acabei de ver o símbolo da Toyota aí. É isso aí, pessoal. É o que tem pra hoje. Não deixe de voltar aqui amanhã às 8h. Teremos mais uma novidade aqui no canal. Fui!